Neste ano, mais uma vez, o Repórter Brasil abriu espaço para o cidadão. No quadro Outro Olhar, pessoas de todo o país puderam mostrar a visão que têm das notícias. Foram 100 vídeos daqui e do exterior. Hoje você vai rever como foi essa participação na retrospectiva Outro Olhar. Famílias despejadas, falta d'água, descriminalização do uso de drogas, arte, cultura, preconceito, homofobia. Estes e outros assuntos viraram notícia no Outro Olhar. Neste ano, mais uma vez, o Outro Olhar abriu espaço para você dar a sua visão da realidade. Eu jamais achei que eu iria passar por uma situação dessa. Olha como é que está aqui a minha casa. É onde eu moro e agora vou mostrar para vocês como é que tá a rua. Veja alguns fatos que viraram notícias graças a você, telespectador. Projeto nuclear, fora! Em maio, a chegada de material radioativo na cidade de Caetité, na Bahia, provocou uma manifestação da população local. Na cidade, existe uma usina de enriquecimento de urânio. Projeto nuclear! Este morador afirma que a população ainda é contra a usina na cidade. A população continua avaliando negativamente e tem medo. As autoridades não fizeram nada de significativo para resolver o problema, ele persiste, ainda há resto de material que nós reputamos como lixo. A única coisa a fazer é continuar a mobilização. Em São Paulo, a Rede Rua de Comunicação mostrou no Outro Olhar a dificuldade e a luta dos moradores em situação de rua da cidade. Aqui nós fica tipo uma família. Eu, ela, ele. Para 2012, é grande a esperança de que novas políticas públicas possam garantir o direito à moradia dessa população. Ó, primeiro de tudo, a população de rua precisa ser entendida e compreendida pelas instituições públicas como um problema de habitação. Para 2012, a gente espera que toda essa discussão que vem sendo feita no governo federal possa se transformar num programa e ser efetivado junto às prefeituras. Em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, moradores de uma favela no centro da cidade foram realojados em uma área longe do centro. Para eles, a remoção está sendo feita por causa das obras da Copa do Mundo de 2014. Muitos moradores não gostaram da mudança. A senhora não queria sair. Não é só eu. Pergunta para outros aí. Mas agora já está por causa feita, a gente tem que ir. A gente tem que engolir, Eu não queria sair, porque aqui é onde eu trabalho. E o coletivo Catarse, que produziu este vídeo, voltou ao local e ouviu dos moradores o que eles estão achando da mudança 6 meses depois. Mudar, mudou pouco. Mudou pouco por causa que tem um problema da creche das crianças. Pouco que a criança, que o pessoal ganha, a dificuldade que está passando, ainda tem que pagar uma creche para a criança. E o Outro Olhar também foi espaço para mostrar a cultura regional. De Brasília, o grupo Seu Estrelo e o Fuad Terreiro mostra como a capital reúne tradições de todo o país. O festival, ele não é só um encontro de cultura, né? Mas é um encontro para comemorar um mito da cidade, para fazer uma festa de uma cidade. Em 2012, a expectativa é que as manifestações de cultura tradicional ganhem mais espaço e oportunidades nas políticas públicas do país. Esse ano agora, 2011, que passou, a gente esperava um pouco dessa continuidade. A gente viu que houve várias mudanças e realmente criou muita expectativa no movimento para a cultura popular do que vai acontecer. E ficamos bem na expectativa de 2012, que esse governo possa dar continuidade ao que foi começado, né? Iniciado ali em outro governo, e que as mudanças venham para melhor, assim. O Outro Olhar existe desde a inauguração do Repórter Brasil em dezembro de 2007. De lá para cá, foram quase 400 exibições, vindas de quase todos os estados do país, além de exibições internacionais. Outro Olhar, o espaço para você fazer jornalismo junto com a TV Brasil.